Ei, Cauã versus Necroy, qual, parceiro? Puxa o grito aqui com nós. Cauã versus Necroy, Necroy vai começar. Mas geral tem que levantar a mão. Geral tem que acreditar que essa parada aqui muda nossas vidas. Aê, sabe? Nós nunca mais vai acreditar, levanta a mão. Esse é o que eu acredito, papo reto. Movimento que muda vidas. Se mudou a sua. Se um dia eu vou sorteado, minha vida vai mudar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Apenas uma oportunidade de vida salva. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E vem no eu quero ver, eu quero ver. Sangue! E o que vai escolher? Sangue! Mas em 3, 2, 1. Se for sorteado, eu sei que a vida dele vai mudar. Que depois do primeiro passo, vai ganhar porque voltar, vai matar ou vai.
fazer gigante o que vocês querem ver. Faço minha rima, eu chego na hora aqui então. Você me falou que assassinar sua inspiração. Olha, parceiro, agora eu digo, olha que louco. É os caras que falam demais, quando vai fazer eles fazem pouco. Eu digo, a primeira disputa não foi acirrada. Os caras rimando pra porra no final do round, sua mão levantada. Entendo que tudo é batalha, que tudo que é tudo é momento. A diferença de quem ganha é que consegue além do seu 100%. 100% eu concordo na batalha quando eu vou matar o Cauã. Aumenta um pouquinho do vídeo porque você não conhece o amanhã. Essa aqui é a nossa diferença, é porque esse cara não arruma nada. Inspira sua já batendo. Por isso você não aguenta, tá ligado que você vai perder. Junto pra você não arruma nada, tudo só tem prazer. Eu não bati minha inspiração, você não entende qual que é o momento. Se inspiração era um chorão, ela já tá mais alto do tempo. Quem é aquele parceiro? Eu sigo aqui no caminho. A sua inspiração é chorão, por isso ficou no chorinho. Eu digo agora, a rima não para. Aumenta o beat, não diminui as merda que cê fala. Vamos no visual. Barulho! E mão pra cima, pra quem gostou das rimas de Lecroy. Eu acho que deu com as leve ponte. Vamos contar, porque é direito do MC daquele jeitão mesmo. O cara sendo humilde, nós falta, pai. Daquele jeitão. Aê! Mão pra cima, esquerda, direita, pra Deus, eu tô com quem gostou das rimas de Calã. Uma mão só. Uma mão só e mantém. Conta aí, tio Pati, você enxerga melhor, pai. Papo reto aqui, ó. São 6 graus de miopia e uns quebraram de astigmatismo. Bagulho é embaçado, desde menor. Desde que eu entendo com gente, eu tenho óculos, pai. Tô falando aqui, ó. Vou dar até meu testemunho, mano. Meu sonho é fazer uma cirurgia do sonho, aquele leizinho assim. Entrar na praia, sair do mar, ver meus parceiros tá ali, ó. Não ficar perdido. Bagulho é louco, pai. Esse só tem esse aí, sabe, pô? 45, no único hora. Certo. Mão esquerda, direita, proteção, que eu tô com quem gostou das rimas de Lecroy. Joga a mão pro alto, por favor. Conta aí, ó. 1, 2, 3, 4. Entendeu, família? Mas graças a Deus eu tenho um óculos, né? Mas você imagina, se eu nem tivesse óculos. Aí ia ser foda. Aí ia ser embaçado. É isso mesmo. Calma para a próxima fase. Muito barulho para Lecroy.